Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar o enxoval do Mateu. Vou mostrar as coisas que a gente comprou na parte de roupinhas e paninhos. Se você não viu o primeiro vídeo que eu fiz mostrando os itens essenciais, itens grandes como carrinho, babá eletrônica, clique aqui para este primeiro e depois vem para essa segunda parte. É, para começar, eu não vou falar que eu comprei muita coisa, eu comprei itens até ali até uns seis meses mais ou menos antes do bebê começar a comer antes do bebê começar a sair muito mesmo de casa que seriam roupinhas uh, mais bonitinhas para sair então eu comprei ali o básico pra para esses primeiros seis meses e é legal falar também que eu pensei sim em fazer um enxoval fora é, a gente sempre pensa né ah vou para Miami para comprar coisas mas assim é, eu sou mãe de primeira viagem mas eu não sou uma mãe que, que não tem experiências, né, ao redor assim pessoas que já tiveram experiências para compartilhar. Então eu sei que quando você viaja para comprar uh, o enxoval fora, você acaba comprando em um, dois dias, três dias tudo o que de repente você não precisa, porque você tem pouco tempo ali de viagem e você tá muito querendo comprar tudo ao mesmo tempo. Então você compra para um ano, para dois anos você quer aproveitar e você nunca vai saber ali qual é o tamanho certo do seu bebê, o que você vai gostar de colocar nele, o que não. Então, pensando nisso, eu pensei, não, acho que eu vou fazendo o enxoval aos poucos, vou comprar coisas até seis meses, mais ou menos, e vou comprar por aqui mesmo, porque o que, que acontece? Se a gente tá aqui no Brasil e a gente vai até, eu vou até o shopping, olho, penso, falo, eu preciso disso, aí eu volto pra casa, mas eu não compro, aí eu volto pra casa e falo, não, uh, eu preciso mesmo disso, aí eu pesquiso, eu tenho um tempo a mais do que se eu estivesse em uma viagem e que eu acabaria comprando muitas coisas. O dólar também estava bem altinho esses tempos, né? tava virando 4 reais, então não, não tava dando ali para você viajar também e querer comprar muita coisa, não né? ia ficar muito vantajoso, né? Eu, com uma boa administradora, penso certinho antes de comprar cada item. E eu acho que eu fiz boas compras, né? Com certeza tem coisas que vão faltar, mas eu acho que eu prefiro ver aí quando o bebê nascer. Pra gente começar a falar de roupinhas, o que, que a gente tem que ver quando a gente começa a comprar roupinhas? A época que o bebê vai nascer. Uh, se ele vai nascer em agosto, ele vai né, precisar de roupinhas muito mais quentes, dependendo, claro, da região que você mora. E se. Caso contrário, se ele vai nascer ali no verão, em dezembro como o meu vai nascer, ele vai precisar de umas roupinhas mais fresquinhas, malhas, sem muita linha. Lembrando que também o bebê sente muito frio nas extremidades ali e a temperatura dele né, também é um pouquinho baixinha, então é sempre legal, independente aí da época, deixar com uma manguinha, com um mijãozinho e tal. Mas é importante pra gente comprar, né? Porque eu vou comprar coisas de inverno mesmo, pesado pra ele, quando ele estiver com seis, sete meses. Então, você tem que ter uma base aí uh, de quando que o bebê vai nascer. Outra coisa que é legal falar, que eu vou falar das roupinhas, mais ou menos ali até seis meses, nove meses, sabe que eu comprei. Uh, são poucas coisas maiores ali que eu comprei e mais coisinhas pequenininhas antes, porque eu não tenho uma estimativa aí de peso. De peso. Eu acho que o neném nasce ali com uns 3 quilos, se ele for até o fim da gestação caso contrário eu vou esperar para comprar muito mais coisinhas ali de acordo com o peso do bebê como vai ser ali o crescimento dele não acho legal comprar tudo de uma vez porque a gente nunca sabe o que pode acontecer e que a gente pode perder então vamos lá lembrando que eu tenho uma opção de não querer sair com o bebê de casa nos três primeiros meses vamos ver quanto tempo aguentarei se são três se são dois mas até ele ter imunidade eu não acho legal tirar o bebê de casa então o que, que eu fiz não comprei nada Uh, muito passeiozinho sabe aqueles lookzinhos passeios não tem três macacões que serão saídas de maternidade para consulta médica e o resto é só roupinha confortável para ficar em casa durante esses três primeiros meses essencial gente meiaszinhas pro bebê uh, é essencial o bebê sente muito frio eu tenho pavor de ver aquelas crianças no shopping no carrinho com aquele pé de fora no ar condicionado me dá um desespero e criança sente muito frio no pé então, vamos lá, meinhas. Olha o tamanhozinho dessas meinhas, né? Investir em meia, tá? Porque sapato não é utilidade, criança não fica de sapato, criança arranca o sapato, criança odeia o sapato e é um dinheiro jogado no lixo. Não acho nada normal ficar colocando sapatinho em criança. Só faz sentido o sapato na que a criança começa a andar, né? Então, antes disso, é só meiazinha, tá? No máximo, meiazinha bonitinha. Porque eu quero deixar ele confortável e sapato, eles vão arrancar, vão tirar, hein? Não, não é legal. Então aqui tem três, seis, tá? De 0 a 3 meses. Então essa gaveta que eu tô mostrando ela é de 0 a 3 meses, seria do P, né? Do RN ao P ali, mais meiazinha que criança adora. Tem seis pares, pode ser que eu compre mais, tá? Tudo vai depender da rotina aqui de Lavar a roupa, não sei como que vai ser. Se vai sujar e já vai lavar, se vai juntar um pouquinho e vai lavar, como que vai ser. É, luvinhas também. Tem aqui, ó. Uma. Duas. Essa daqui é bem pequenininha, que vai ser quando ele nascer. Três. Quatro. Então, tem quatro luvinhas aqui, sempre bom ficar com. É, luvinha na mãozinha. Por que, que a gente deixa essas luvinhas? Porque eles nascem com a unha comprida, que ainda não dá pra cortar, sabe? Então, corre risco de arranhar e tal. E é legal crescer aqui com a mãozinha quentinha, assim. Muito mais confortável. Tô gorda desse lado de cá, gente. Toquinhas! Toquinhas pra maternidade. Olha, essa aqui é fofura, meu Deus do céu! Não aguento, tias e titios. Olha só como eu vou ficar uma fofura com essa toquinha. Toquinhas, tá? Pra maternidade, também em casa, se eu quiser. Ele vai nascer no verão, não vai precisar de usar muito, mas ali no ar-condicionado eu prefiro deixar. Ah, tinha mais uma luvinha aqui, ó. Tinha contado três, são quatro. A azulzinha aqui que é de conjuntinho com essa. A branquinha também vai pra mala maternidade. E a azulzinha também vai pra mala maternidade, gente, as três. Essa gaveta aqui, de 0 a 3 meses, RNP, ela já foi lavada, tá, gente? Tá tudo lavadinho, tava fechadinha, eu só abri para mostrar para vocês. E eu vou montar a malinha dele maternidade, vou mostrar para vocês, montando também. Amanhã, que os itens já estão todos lavadinhos... E que é importante falar é que nessa altura do campeonato a gente já tem que estar tá com os itens sem etiquetas, tá? Eu tirei todas as... Eu não, minha mãe <laughs> tirou todas as etiquetas de todas as roupinhas. Etiqueta incomoda tanto, talvez você tá com a criança chorando e não sabe por quê. É porque a etiqueta incomoda a pele do bebê. É um papel quando nasce, então ela é muito, muito sensível. Então tome cuidado, tire as etiquetas, tá? Aí você vai me falar, ah, não sei que, que tamanho que é. Sabe, sim, faz uma gaveta só de RN de P. Ou se não, faz um desenho de caneta, sabe? Em alguma parte. Mas você vai ver pela, pela pelo tamanho, já você vai ter noção, né? Mãe sabe o tamanho ali. E também não espere para usar roupa M só quando a criança tiver quatro meses, que de repente o M da marca que você comprou é muito pequeno e você acaba perdendo, sabe? Então, tem uma base pegue as marcas e coloque umas ao, la ao lado das outras. Algumas coisas que estão nessa gaveta aqui, P, são M, mas eu achei super pequenininho, então eu coloquei junto, porque tá batendo com P de várias outras marcas. Então não se apegue muito a essa coisa de etiqueta, tá? P, M, G, porque tem coisa que eu vou mostrar, tem coisa que eu falo, gente, isso daqui não é G, e tá, pra mim é P, e tá como, como G, sabe? Então é legal tirar as etiquetas, tá? Fique atento a isso, que é muito importante pra seu bebê não ficar incomodado, não chorar e tal. Então, como eu falei, eu quis muitas upinhas básicas, então é muito bora e mijão que é pra ficar em casa. Então vamos lá, vou contar quantas, quantos mijõezinhos eu tenho aqui, tá? Pode ser que eu precise de mais. Lembrando que eu nunca fui pro exagerado, tá? Eu fui sempre pro menos, porque eu não sei se o bebê vai crescer rápido, se vai engordar rápido. E o quanto ele vai usar, tá? Eu fiz uma comprinha ali de roupas bem enxuta, então se você é mais como eu, assim, que gosta de pensar antes de programar né? com uma boa administradora. Então a gente gosta de fazer esse planejamento. Então, eu não comprei muita coisa, tá, gente? Justamente por que eu não quero perder. A reclamação de mães, de amigas minhas, todas elas falam, né? A gente perde muita roupa, então eu não quis perder. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tenho nove calças. Eu acho que vai ser essencial aí pra semaninha do bebê, tá? Tem assim, mijãozinho sem perninha, sem pezinho, que você acaba usando por mais tempo, tá? Quando tem pezinho, não. Então eu tenho assim: o mijãozinho RN básico aqui, branquinho que a gente usa muito com pezinho. E minhas cores sempre vão ser do que eu comprei, tá? O que eu ganhei. Pode ser que saia um pouquinho aí do, do planejado. Eu gosto de branco, azul e vermelho. E cinza, tá? Algumas coresinhas assim, eu não gosto de muita cor pra menina. Eu sou apaixonada em azul marinho, vocês estão vendo pela decoração do quarto. Então, eu tô numa vibe, só compro coisas azul e branca. Tem mais modelinho, tem esse modelinho aqui, ó. Que é mais fácil pra colocar com fraldinha, que ele é mais larguinho. Sem pezinho, tem esses modelinhos aqui, gente, olha. Vocês estão vendo? São tudo roupinhas de ficar dentro de casa. Todo jeito que eu acho que ele vai usar bastante. Principalmente essas, sem pezinho, tá? E ele vai querer ficar ou de borezinho ou de calcinha. Lembrando que vai ser verão. Então é tudo de malinha, nada muito pesado. Se ele sentir calor, a gente tira e deixa só com borizinho tá? Sempre branquinho, azul, não vou mostrar todos, porque senão o vídeo fica com tempo O que já tá gigante. Bores vamos ver quantos bores eu comprei: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu tô com 15 bores, então, dentre eles tem manguinha sem manguinha e tem uns mais bonitinhos, assim, pra eu fazer uma fotinho, alguma coisa, pra ele, sei lá, hora que alguém vier visitar. Que eu não vou, não vou sair. Então, tem essas roupinhas muito bonitinhas. tá? Tem esse super fofo, que é um RN, que é a saída de maternidade, junto com a saída de maternidade, olha o tamanho disso, meu Deus do céu, não aguento. Eu comprei assim, tá, de manguinha, eu não sei se vocês sabem, essa cavinha aqui, ela é assim, que é pra tirar por baixo e colocar por baixo a roupa, nunca por cima da cabecinha. O recém-nascido, ele fica muito irritado de ter que passar o macacãozinho pela cabeça dele. Pode ser que tá sujinho também, você não vai querer passar pelo roxinho. Por isso, eu vou ver se tem um aqui com de cor pra eu mostrar pra vocês. Eles têm essa costura aqui, que é pra você abrir e colocar por cima e tirar por cima. Então tem branquinho assim, basiquinho. Tem o de manguinha curta. Mostrei aquele lá, né? Com a manguinha mais compridinha. E tem esses de manguinha curta que eu amei. E alguns detalhezinhos, assim, alguns com mais detalhezinhos. Esse daqui do Mickey. De manga compridinha, tá? Eu comprei entre manguinha curta e compridinha. Eu comprei mais de manguinha desse, desse estilo aqui, de manguinha comprida. E aí tem esse outro estilinho aqui. Ah, esse daqui já é mais bonitinho para quando alguém vem de manguinha. Olha só que fofurinha. Também por aqui. E aí tem um estilinho que então, é um pouquinho maior, assim, que eu acho que ele vai estar tá usando quando tiver com os dois meses, um, dois, três, que é o macaquinho, não é o body, é o macaquinho. Olha só que fofura. Então ele não fica cavadinho aqui, ele é um macaquinho, então já é pra ficar mais arrumadinho para receber uma visitinha ou outra, ou quando a gente quiser tirar uma foto dele. Também tenho assim mais uns quatro o macaquinho, também foi um presente muito fofo que eu amei. Malinha super gostosa. Então tem macaquinho também. Shortinho, que não é shortinho, tá? É um tapa fraldas. Assim? <laughs> Gente, é tudo bem básico para ficar em casa, tá vendo que legal? Tá calorzinho, eu coloco um borezinho de manguinha com um tapa fralda desse, vai ficar uma fofura. Tem dois. Um shortinho arrumadinho, azul marinho, lógico, que vai com todos os bores. O legal é que eu tô fazendo todas é nessa coisa de azul, branco, vermelho. Então. Sabe, tudo vai combinar entre si. Olha só. Ai que fofura. Fica legal com qualquer body dele, gente. Olha só para vocês verem. Assim, que fofo. Assim, desses mais de ficar em casa. Bom, vai com tudo. E uma calcinha mais fofinha para usar com borezinho branco. Eu não aguento essas calcinhas. Ai, que vontade de morder. Moletomzinho viradinha. Ela é bem felpudinha, então vai ser se estiver bem friozinho, assim. À noite, alguma coisa pra ficar arrumadinho. Daí, pijama. Eu ganhei dois, então eu não precisei de comprar nenhum. Vão pra maternidade, tá? Pra ele dormir as duas noites. Um aqui. Aí, gente, tem cores, porque eu ganhei. Quando, quando eu ganhei um presente, aqui. Quando tem cor, é que eu ganhei algum presente, ó. E outro pijaminha. Esse daqui não tem o pezinho, mas ele tem um sapatinho. Muito fofo. Uma graça. Então, já vão pra maternidade, tá? Pra ele dormir. Um casaquinho que eu quis comprar, muito fofo também para ficar em casa. Um cardiganzinho lindo, que é maternidade. O macacão azul da maternidade e o macacão vermelho da maternidade. Então, essas seriam as roupas mais arrumadinhas dele que estão aqui. Que vão para maternidade já. Se a gente for sair com ele, alguma consulta, eu vou colocar ou esse macacão, ou essa roupinha mais arrumadinha. Só precisar também vou uh, lá no shopping comprar alguma coisa, mas eu acho. Não vou sair com o bebê uh, ali até ele fazer, todo, pelo menos ter todas as vacinas em dia. Bom, gente, agora eu vou dar uma resumida aqui no vídeo. Então, essa é a gaveta das roupinhas maiores, que eu comprei de 3 a 6 meses. Uh, tem bastante roupinhas, amborezinhos e mijõezinhos de ficar em casa. E essas são as quantidades aí. E tem umas roupinhas mais arrumadinhas também. E lembrando que a partir desse período eu já começo a ir com o bebê, já tenho uma noção de tamanho e consigo comprar mais as roupinhas desse, dessa idade. E aqui eu tenho os casacos de frio, um é um pouquinho maior, begezinho, mas os outros três ele vai usar nesse inverno. E aqui a questão dos paninhos, né? Paninhos de boca eu acho essencial, por isso que tem 15. Daí também tem dois joguinhos de lençol que estão dobradinhos, as mantinhas, toalhas, fraldas, toalhas, mantinhas... E toda essa parte de paninho, fraldinha de ombro. <laughs> e aqui são algumas meinhas. Que legal investir em meinha nessa fase, né? Que ele ainda não vai estar usando o sapatinho. Fico muito feliz de compartilhar esses momentos com vocês. Então deixem aquele like super especial para o vídeo chegar para mais pessoas. Se inscrevam no canal e continuem assistindo os vídeos do canal. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.